Olá meus amigos do canal Fiesta Dicas Automotiva, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos descobrir um problemazinho que estava dando nesse carro aqui. Quando eu ia engatar as marchas, fazia um barulho estranho. Quando eu engatava todas as marchas, principalmente a segunda. Quando eu engatar a segunda, fazia um barulho como fosse de crack, crack, como fosse ferro com ferro, uma coisa estranha. E eu fiquei preocupado. Vocês viram que eu verifiquei o nível de óleo, né? Tava no nível. Está um pouquinho abaixo do nível, mas tá jóia, é porque também no local que eu verifiquei, vocês viram que estava em cima da rampa, né? Então o óleo consequentemente vai mais um pouquinho para trás e baixa mais um pouquinho o nível ali, né? Mas eu creio que o óleo também esteja no nível, tá certo? Mas no vídeo de hoje nós vamos saber onde vem esse barulho. E eu descobri por acaso, indo lá por baixo, verificando direitinho, e vocês vão ver onde é esse barulhozinho, muito simples de se resolver. Então se ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aquele joinha, aquele like, aquele gostei, ativa as notificações, comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo, vamos trocar experiência, os comentários estão abertos aí para vocês participarem. Vou deixar embaixo aí na descrição o link para o grupo do canal, caso você queira entrar lá no grupo, vou deixar aí passando um videozinho para vocês verem como é. O pessoal está entrando, está participando, está gostando, tirando muitas dúvidas, tá certo pessoal? Então bora deixar de enrolação, bora pro vídeo, vamos para a dica, roda a vinheta. Então pessoal, vamos fazer o teste aqui, vou mostrar aqui para vocês o barulho que está acontecendo. Isso foi no de repente, o câmbio estava normal e agora começou esse barulhinho. Eu quero mostrar para vocês o barulho, certo? Vou colocar o microfone lá embaixo para ver se capta melhor o barulho da caixa. Vou colocar o microfone aqui, pessoal. Pronto, deixei o microfone aqui, pessoal, do lado da caixa de câmbio, certo? E vou ver aqui se dá para ouvir melhor o barulho. Vou mostrar para vocês. Viram aí, né, pessoal? Veja como é o barulho, né? Tá esquisito. Então, para ter acesso aqui, pessoal, tirei a capa, tá bom? Pra gente verificar o barulho. Puxei aqui, ó. Tem umas travazinhas, abriu aqui para um lado, ó. Forçou ela um pouquinho para fora e puxa para fora, tá certo? Abre para cá e puxa para fora. Mesma forma as outras travas, tudinha. São 1, 2, 3. Aqui em cima tem outra, 4. Do lado tem outra, 5, 6 e embaixo 7, tá bom? Puxou, depois só é desencaixar e vai ter acesso lá aqueles braços ali da caixa de câmbio, tá bom? Que é para entrar as marchas. Eu desconfio que o barulho vem dali e nós vamos verificar aqui, tá certo? Parece que o barulho vem daqui, ó, vê só. Folgado. Vê se eu consigo fazer esse barulho aqui. Olha só, aqui ó. Tá vendo? Parece que é esse barulho aqui, pessoal. Tá com folga aqui. E eu queria aqui perguntar para vocês. Quem puder me ajudar, eu também agradeceria. Se alguém puder verificar aí no carro de vocês, que não estiver fazendo barulho, né? Se vocês puderem verificar aí e deixar aí embaixo nos comentários, eu agradeceria muito. Saber se tem folga aqui nesse braço aqui, ó. Aqui tá com folga. Se é normal essa folga ou não. Vê só como é que tá a folga, tá vendo?
Ó. Eu tô achando uma folga excessiva. Por isso tá fazendo barulho. Peguei aqui um WD-40 e vou tentar lubrificar aqui. Tem um pouquinho ainda, tem bem pouquinho, mas creio que vai dar para tirar a dúvida aqui. Vou tentar lubrificar e ver se o barulho continua. Se o barulho parar, o problema vai ser aqui. Ok, joguei WD-40 e vou fazer o teste agora. É, pessoal, acho que resolveu o barulho, viu? Graças a Deus. O problema não estava na caixa, nem falta de óleo na caixa. O problema ia ser daqueles braçozinhos ali, ó, que estão com folga e ressecado. Acho que o embuchamento deles já estão meio velhinhos, já estão cansados. Vamos fazer o teste novamente, vou colocar o microfone lá para fazer o comparativo entre o antes e o depois. Coloquei o microfone aqui de novo, pessoal, no mesmo lugar, tá certo? Só a diferença é que tá sem a capa aqui, né? Então a tendência é para o barulho aumentar mais ainda. Mas vamos ver se vai dar uma diferençazinha aí. Ok, pessoal, então nitidamente melhorou, viu? Melhorou bastante mesmo, o barulho voltou ao normal, ao engate normal da marcha, voltou ao que era antes. Então o barulho era somente aqui e dali, ó. Se você está tendo barulho na sua caixa de câmbio e não sabe de onde vem, tem óleo, verifica lá, ó. Meu problema foi esse ali. Resolvi com WD-40. É isso aí, pessoal. Vocês viram qual era o problema, né? Muito simples, muito fácil de resolver, mas eu fiquei preocupado, viu? Pensei que eu estava com problema na caixa de câmbio, imagina aí. Aí o bolso ia doer, hein? Mas graças a Deus, foi só aqueles braços ali da troca de marcha, né? O pessoal conhece também como trambulador, né? Então foi muito simples de se resolver. Coloquei um WD-40 ali, mas eu gostaria, como eu fiz a pergunta lá no vídeo, eu gostaria que vocês deixassem aí embaixo como está no caso de vocês. Aquela folga, vocês viram, né? Será que é normal aquela folga? Está demais, está excessiva? Eu não sei se realmente está normal. Se vocês puderem me ajudar também, agradeceria. Tá certo, pessoal? Então, vou deixar aí abaixo os comentários abertos para vocês participarem, vocês comentarem, compartilhar o vídeo, deixar aquele joinha, aquele like, entra lá no grupo, participa, vamos fazer o canal crescer. Tá certo, pessoal? Então, Deus abençoe a todos, fique com Deus, um forte abraço e até a próxima.